Esse cliente trouxe o carro para a gente verificar exatamente esse barulho que estava vindo do lado direito. E aí fica exatamente aqui no lado onde fica a correia de acessório, né? Essa correia ela toca ali a bomba de direção hidráulica, ar-condicionado. Dá para ver pelo vídeo que ela está bem ressecada já. E a gente tirou ela para fazer uma inspeção, né, visual dela. Mas o principal vilão aí não é essa correia de imediato, tá? A gente vai substituir ela também. E dá para ver aqui pelas costas da correia que já tem uma marca ali, ó, na nomenclatura dela, ou seja, causada ali pelo rolamento que não estava com um alinhamento muito bom, né? Dá para ver pelo vídeo aí que ele está bem folgado ali no alojamento. E aí, tirando do lugar, dá para ver também que ele já estava marcando ali por fora e também estava rodando fora ali do alojamento do rolamento. Então a gente vai substituir isso aí e vai resolver esse problema, tá? Então se você tiver um carro com esse barulho, fique atento que pode ser exatamente essa peça aí.